NOTAG de volta, e galera, vamos para mais um vídeo. Dessa vez vamos falar sobre reforços do Grêmio. Finalmente o Grêmio tá se mexendo, demorou, né? Mas vai ao mercado e já tem jogador chegando. Vamos falar sobre isso tudo neste vídeo. Mas antes quero lembrar que o vídeo é patrocinado aí pela 1xBet, o melhor site de apostas esportivas, onde vocês vão conseguir fazer muito dinheiro, inclusive utilizando o cupom NOTAG1, vocês ganham 130% de bônus, cara, é muita coisa para vocês apostarem, então não perde essa oportunidade, o link vai estar na descrição e também no comentário fixado, vai lá, te cadastra na 1xBet, usa o cupom, faz o teu joguinho, mano, pode apostar até agora, ó, no jogo do Grêmio, velho, jogo no Grêmio sábado agora contra o Ipiranga, já aposta, irmão, eu sei que tá difícil, mas vocês podem ganhar uma graninha aí, apostando muito pouco, 5, 10, 15, 20 reais, pra fazer uma grana, beleza? O 1xBet, o melhor site de apostas esportivas, o mais confiável, o mais seguro, beleza? Vai lá e coloca o cupom NOTAG1 na hora de te cadastrar, fazer o depósito. Vamos lá, gurizada, vamos falar sobre ele, Edilson, isso mesmo! Edilson, o lateral direito, está retornando ao Grêmio, está chegando hoje a Porto Alegre e amanhã, no caso sábado, deve estar assinando com o Grêmio. Este deve ser o novo reforço, finalmente, né? Porque o Grêmio precisava de um lateral direito, precisava também de um cascudo, eu acredito que é muito importante pro Grêmio ter um cara mais cascudo também, principalmente eu acho que ali na defesa, né? Briga pelo Grêmio, o cara que vai puxar a zaga, vai puxar a defesa toda, vai dar bronca, vai... Ele sabe o peso dessa camisa. É um cara que tem 35 anos. O Léo Moura, quando veio pro Grêmio e foi campeão da Libertadores, ele tinha 37. Então, idade não é parâmetro. Vamos acreditar nele. A gente sabe que ele tem qualidade técnica, não é, claro, porra... Ele não tá falando que o cara é um super jogador, pelo amor de Deus, não é isso, mas a gente sabe das qualidades que ele tem, a gente sabe que ele honrou o manto quando jogou aqui, e sabe que ele gostaria já há muito tempo de estar retornando, então vamos dar uma chance pra ele. Edilson, novo contratado do Grêmio aí pra lateral. E o Grêmio também tá de olho no jogador Guilherme, isso mesmo, gurizada, Guilherme é o jogador que deve estar sendo o próximo contratado pelo Grêmio. Mas, Noteg, quem é Guilherme, cara? Quem é esse cara, mano? Quem é Guilherme? Pelo amor de Deus, velho. Então, o atacante Guilherme, ele é ex-Grêmio, ele tem 26 anos. Ele tá atualmente lá no Aldafra do Emirados Árabes. E quem traz a informação, o Veloso, lá da Rádio Grenal, de que o Grêmio estaria já com negociações bem avançadas para fechar aí a contratação de Guilherme. Beleza, gurizada? Então, vamos acreditar nos reforços do Grêmio. A gente sabe, não são super nomes, não são nomes extra classes, super jogadores, mas para a Série B, eu acho que já são jogadores que podem agregar sim. O Grêmio vai contratar pelo menos uns 6, 2 já estão sendo contratados. Vai ter volante, vai ter meia e... Os outros 2, tá, atacante tá sendo contratado, lateral tá sendo contratado, vai vir um zagueiro, um volante, um meia e eu acho que mais um extrema, se eu não me engano, extrema direita. Mas vamos aguardar para ver o que vai acontecer nessas negociações do Grêmio, tá, gurizada? Vamos acreditar, porque a fase não tá fácil, aquele Grenal, mano, foi terrível, desculpa também por eu ter ficado um tempinho aí, alguns dias de novo sem vídeo. Tá acontecendo algumas coisas aí na minha vida que não tá sendo fácil, cara. Esse ano tá sendo, acho que um dos anos mais difíceis da minha vida. E, cara, é complicado. Tá? Esse ano tá complicado, é muita coisa acontecendo, velho. Sem sombra de dúvidas, era pra ser um dos melhores anos da minha vida e tá sendo um dos piores, pelo menos no início. Beleza? Gurizada, deixa o teu like, te inscreve no canal. E continua acompanhando, cara, que é muito importante aqui pra mim ter a audiência de vocês, por mais que eu esteja pecando, né, em não trazer tantos vídeos como eu trazia antigamente, que era 2, 3, às vezes até 4 por dia. Fechou? Um grande abraço, tamo junto, valeu, falou e fui!